Olá, estamos com você mais um momento, e este é um momento muito especial porque é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus no programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós vamos abrir a nossa Bíblia em várias passagens que vão nos falar sobre a importância de sermos tratados, de sermos curados, porque o tema está aí na tua tela: pessoas emocionalmente felizes. Pessoas que não foram poupadas de dor, de situações difíceis da vida, como você e eu passamos por dificuldades, afrontas, decepções, mas que no meio de tudo isso, Deus intervém na nossa vida e Deus nos traz cura quando nós chegamos a Ele. E Deus então transforma o nosso sofrimento em glória. Deus nos ajuda a sermos essas pessoas emocionalmente felizes. É muito importante, porque você pode muitas vezes dar atenção e dar tempo para o aspecto exterior, o teu corpo, e que é importante nós termos uma boa saúde, caminharmos, fazermos exercício, mas do que adianta se a nossa alma está doendo, se nosso interior está vazio, se ele está ferido e não tratado? Então hoje vamos falar sobre pessoas emocionalmente felizes, pessoas emocionalmente curadas. Vamos estar na palavra de Deus falando sobre muitas passagens e eu creio que essa palavra vai vir de encontro a todos nós, porque todos nós em algum momento ou outro da nossa vida fomos expostos, fomos colocados em situações que nos feriram e nos, de uma certa forma, machucaram. Amém? Eu estarei com você hoje falando sobre este assunto. Nós louvamos a Deus primeiramente pela tua vida, porque você está ligado aqui na Boas Novas, você que é também um abençoador, um semeador. Este programa é um oferecimento de todos aqueles que abençoam a Boas Novas, abençoam com as suas ofertas voluntárias, que abençoam com amor, visando vidas, visando salvação de muitas pessoas. Então hoje nós louvamos a Deus por você que faz essa obra conosco, que tem essa visão de reino, abençoando e semeando neste solo fértil. Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, em Iadã. E aí na tua tela você vai ver todo o contato da Iadã. Uma igreja atuante, forte, uma igreja missionária e também visionária. E está aí na tua tela todo o contato, não somente da Iadã, como também de um dos braços muito importantes da igreja, que é a Faculdade Boas Novas. Uma faculdade de excelência aqui em Manaus. E você vai conhecer um pouco mais sobre a FBN quando você acessar aí esse site, tá bom? Também louvamos a Deus pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, e louvamos a Deus por você, que abençoa mensalmente, que contribui, que faz com que a palavra de Deus venha chegar a muitas vidas, muitos lugares que você não poderia pisar. Você muitas vezes, e eu, não podemos ter acesso, quem sabe, a uma penitenciária, uma prisão de segurança máxima, ou até mesmo um hospital, algum lugar, uma casa, um estado, um povoado, um lugar mais distante. Mas a Boas Novas chega, e ela chega levando palavras de vida. E nós louvamos a Deus por aqueles que abençoam e fazem possível que essa palavra de vida venha chegar a muitas pessoas. Amém? No final deste programa, nós vamos orar com você. Nós cremos no poder da oração. Muitas mães ligam com pedidos para os seus filhos. E eu quero lhe incentivar hoje: não cesse de orar pelo teu filho. Ore por ele. Continue, mesmo que ele esteja lá nas drogas, no vício, numa situação tão difícil, é a tua oração que vai trazer a vitória para este filho. Porque a tua oração, ela move Deus. E quando a gente move Deus, Deus move a nosso favor. E você fala: mas o que eu estou pedindo é muito grande, é muito além das minhas possibilidades. Sim,
Você e eu só é aquilo que a gente pode fazer, mas Deus fará infinitamente mais, diz a palavra dele em Efésios 3:20. Acima daquilo que você pensa e acima daquilo que, né, que você imagina, muito além do que você imagina. E além do que você pede para ele fazer. Então hoje vamos entrar em concordância. No final deste programa, eu convido você a orar comigo, a nós juntos chegarmos diante de Deus, com nossos pedidos, com as orações que nós vamos fazer. Eu convido você agora, esse número está na tua tela, não é para enfeitar a tela não, é para você fazer uso dele. Tem pessoas amáveis que estarão atendendo você, colocando o teu nome, e aí nós estaremos aqui no estúdio, levantando um clamor. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo, eu aguardo você no próximo bloco, falando sobre pessoas emocionalmente felizes. Uma palavra muito boa hoje, para mim e para você. Eu volto daqui a pouco mais. Bem, estamos de volta com você nesse momento. E nós já falamos sobre muitos assuntos concernente a pessoas emocionalmente felizes, a cura. Vira e mexe, nós estamos na palavra, na Bíblia, falando sobre este tema. Mas hoje eu queria começar essa ministração. Nós estaremos falando numa passagem de Romanos, capítulo 5, e é o versículo 20. Mas em outras passagens também. Gostaria de começar com o pensamento de uma teóloga, uma mulher muito próxima a Deus. Ela já não é mais viva, mas ela foi uma grande mulher que ela marcou muito o seu tempo, a sua geração. E hoje tem muitos escritos e muitos livros e muitas coisas que ela já escreveu. E o nome dela, dessa teóloga, é Dorothy Sayers. E ela fala o seguinte: Deus não aboliu o mal. Deus o permitiu. Deus não acabou com o mal. Deus permitiu o mal e trouxe desse mal um bem maior. Esse bem maior, nós sabemos que é a salvação que Jesus nos deu, a salvação em Cristo Jesus. Deus também não impediu a crucificação. Deus não foi ali impedir que Jesus fosse crucificado. Mas no terceiro dia, ele ressuscitou Jesus da morte. É interessante esses pensamentos de que nos dizem claramente que Deus permite a presença da adversidade na nossa vida. De que Deus permite a presença da dor, da afronta, das dificuldades. E muitas delas geram dor emocional, dor na alma. Deus permite separações no sentimento, na questão de até mesmo nós separarmos de pessoas que nós amamos, no sentido de Deus leva, Deus permite a morte. É o que fala aqui, ele não aboliu, ele não poupou Jesus de morrer numa cruz. Mas ele reverteu, ele mudou, ele ressuscitou, ele trouxe algo bom e glorioso de uma circunstância que nós acharíamos ser o fim. E é sobre isso que a gente vai falar hoje, porque se nós estamos falando sobre pessoas emocionalmente felizes, temos que ir numa causa, temos que ir em algo, em alguém que vá fazer e vá trazer cura, vai trazer bem-estar e vai trazer alegria emocional. E essa pessoa é a presença de Deus na nossa vida. Então vamos começar com esse ponto pacífico desse pensamento dessa teóloga. Deus, ele não aboliu o mal,
mas do mal ele trouxe um bem maior. Deus não impediu que Jesus fosse crucificado. Jesus morreu, mas Jesus ressuscitou. Ele ressuscitou, então nós podemos dizer claramente que Deus transforma sofrimentos em glória. Deus transforma adversidade e momentos de dor em vitórias, em momentos de estabilidade. Deus transforma sofrimento em glória. É interessante essa palavra transformar, porque muitas vezes, se você for, por exemplo, a um médico, uma pessoa maravilhosa que trabalha ali como agente, né, da saúde, ele vai tirar a tua dor, ele vai amenizar aquela dor, aquele problema, aquela infecção, aquele tumor, aquela dificuldade. Mas Deus, ele é mais, vai além de tirar. Por exemplo, você vai estar com dor de cabeça, toma um remédio, ele tira aquela dor. Mas Deus é mais poderoso, assim, é mais tremendo, porque ele transforma aquela dor. Transforma aquele mal. O mal está ali, mas Deus, ele, daquela coisa que você está falando hoje, não tem solução, não tem jeito. Hoje você está no canal de Deus, no canal de Jesus, que é Boas Novas, que é o canal da palavra dele. E a palavra dele diz para você hoje que ele transforma sofrimento em glória. Tem um versículo que vai nos dar uma base e está em Romanos, no capítulo 5. E é o versículo 20 que fala assim: aonde abundou o pecado? Porque aonde abunda o pecado, onde ele está abundante, onde ele está ali evidenciado, ali haverá dor. O pecado traz consequências. E as consequências do pecado são desastrosas. E uma delas é dor. Dor no corpo, dor na alma. Dor emocional. Muitas pessoas estão sentindo dor emocional, muitas vezes nem pelo pecado que elas cometeram, mas o pecado de alguém, por exemplo, um marido que pecou. O pecado dele atinge a sua esposa, fere ela. Especialmente se for um pecado contra ela, o pecado do adultério. Ou um pecado de um filho, um estilo de vida pecaminoso, não fere somente aquele filho isoladamente, mas fere a mãe, o pai, a família. Então, quando a gente fala aonde abundou o pecado, abundou dor, abundou tristeza, abundou impossibilidade, abundou como se fosse assim um romper, um desfazer dos nossos sonhos e aspirações. Mas é tão tremendo que esse versículo não para aí. Aonde abundou o pecado, sim, mas o final dele diz assim: aonde abundou o pecado, superabundou a graça. A graça misericordiosa de Deus. A graça de Deus é maior do que o pecado, porque a graça de Deus nos faz triunfar do mal, do pecado. Porque se nós estamos falando sobre pessoas emocionalmente felizes, é porque elas também foram tocadas por dores, e muitas dessas dores são consequência de pecados. Deixa eu te dizer algo aqui, dentro desse contexto que nós estamos falando aqui, sobre esta passagem, né? E você pode perguntar, como nós falamos aqui, que Deus não aboliu o mal, mas ele transformou aquele mal. Ele, em outras palavras, ele permitiu, mas ele trouxe uma vitória maior. Nós começamos com esse pensamento hoje sobre isso, porque Deus ainda continua permitindo que a dor faça parte da nossa vida. Deus ainda continua hoje permitindo que afrontas, que todo tipo de dificuldade venha nos afrontar e venha, de uma certa forma, estar presente no nosso dia a dia. E isso é importante falar, porque ele vai contra um pensamento errôneo,
um pensamento que muitas pessoas dizem, né? Ah, pessoas emocionalmente felizes são aquelas que nunca passaram, sabe, por uma afronta, pela decepção de um adultério, de uma traição, pessoas que nunca foram decepcionadas, pessoas que nunca perderam ninguém, nenhuma situação, não houve perda na vida delas, elas não foram injustiçadas, elas não experimentaram dor física, emocional, nada disso. Porque tem pessoas que falam, a pessoa bem, emocionalmente feliz é porque nada tocou ela, ela está lá intacta. Não é por aí. Pessoas emocionalmente felizes foram pessoas, sim, que foram ultrajadas, afrontadas, a maldade chegou até elas, decepções, injustiça, mas essas pessoas vieram a Deus. Elas levaram essa decepção, elas foram para o lugar certo, elas foram curadas, foram tratadas, foram levantadas, foram dada a ela força pelo mesmo Deus que ressuscitou Jesus naquela cruz. O poder que estava ali da ressurreição de Jesus, que Deus exerceu, o poder glorioso do Espírito Santo que levantou Jesus da morte, é o mesmo que levanta você e lhe ajuda na tua dor e na tua decepção. Já pensou nisso? Ai, não sei se eu vou ter condições de vencer essa dor. Você tem. Porque Deus tem poder para levantar você e curar você e fazer você continuar a tua trajetória. Eu vou dizer algo para você hoje. O que me entristece muito são quando pessoas falam assim: uma dor chegou na minha vida, acabou a minha vida. Eu já ouvi isso muito. Pessoa, acabou todos os meus sonhos. Não tenho mais nada, tudo acabou. Não acabou. Quando tem Deus na nossa história, a morte de Jesus na cruz não acabou. Deus transformou, Deus ressuscitou, Deus mudou o quadro. Então hoje Deus muda o quadro da tua vida. E a tua vida vai continuar apesar desta perda. Apesar desta morte de alguém que você ama, apesar dessa dor que você passou, apesar desta afronta que lhe afrontou. Então não diga, a minha vida acabou, tudo acabou, os meus sonhos acabaram. Não. Jesus faz possível quando ele fala, onde abundou a dor, o pecado, superabunda a minha graça, o meu perdão, a minha misericórdia, a minha possibilidade de você vencer. E quando você vence, você prossegue. Então hoje Deus está aqui falando com você, através da palavra dele, que a tua vida vai prosseguir bem. Você vai continuar. Se você parou de comer, vá se alimentar. Ai, estou tão amuada. Amuada é uma expressão que nós usamos muito aqui em Manaus, no Amazonas. Eu já me sinto uma amazonense. Estou muito amuada, não vou poder comer mais nada, estou fraca. Vá tomar um café, vai comer, vai se alimentar, que a tua vida tem muitos anos ainda para você ser feliz. E Deus vai coroar você, e Deus vai honrar você, porque você, a tua dor, tem fé nele, confia nele, olha para ele, busca ele. Se refugia nele, ele vai te levantar, porque é onde habitou a dor que o pecado traz para dentro da nossa vida, superabundou a graça de Deus. Deus permite sofrimento, mas eu quero dizer algo para você: Deus transforma esse sofrimento em glória. Só ele. Nenhum médico pode transformar ninguém em nada. Médicos, pessoas bem-intencionadas, eu e você, todos nós, pessoas do bem, podemos sanar, tirar, colocar, mas transformar é só Deus, porque isso é um milagre. Então, hoje, vamos entender aqui o que nos faz pessoas emocionalmente felizes. Tem algumas coisas aqui que vão nos ajudar a ver que precisamos entender para que nós tenhamos, sabe,
cura emocional. Eu vou falar aqui, não vou falar todo o meu exemplo, porque eu acho que nem eu preciso falar da minha vida, mas eu quero dizer para você que também eu passei por momentos de grande decepção, de grande dor, que trouxeram para minha alma uma ferida. Certa vez, uma senhora, mulher de Deus, ela é uma missionária que anda pelo Nordeste todo, Norte, Sul do Brasil. Ela anda pelo Brasil todo, é uma mulher de Deus. E eu tive o privilégio de estar com ela ministrando num congresso de mulheres. E naquele momento, naquele simpósio, eu estava, na realidade, naquele dia, eu não estava ministrando. Eu estava muito triste, eu estava um caco. E ela chegou para mim e nós tivemos um momento de aconselhamento. Ela estava orando comigo e ela me levou numa sala pequena, num escritório que era a sala da minha cunhada, que é pastora, missionária. E ela falou assim: "Eu quero orar por você, mas eu vou fazer algo diferente com você." Ela é uma senhora, um pouco mais velha do que eu. E ela falou: "Você perdeu a tua mãe recentemente. Mas mais do que perder a tua mãe, tem uma dor maior na tua alma. Uma dor que veio de algo que lhe feriu muito. E Deus me mostra que um espinho perfurou a tua alma." E ela me colocou no colo dela. E ela orou comigo. E Deus tem tirado aquele espinho da minha alma. Hoje eu sou curada. Posso dizer que eu sou emocionalmente feliz, mesmo tendo passado por um vale. Por quê? Quem é o motivo? Quem fez isso? Deus. Por isso precisamos de Deus na nossa vida. E uma das coisas que Deus nos dá, que Ele nos oferece, foi algo que Ele fez, porque Deus só pede para você fazer algo que Ele te dá capacidade para fazer e que Ele tenha feito. Deus não pede você para amar se Ele não ama, Deus ama. Deus não pede para você ser paciente se Ele não é paciente. E uma das dos pilares para que você e eu sejamos pessoas emocionalmente felizes chama-se exercer perdão, o exercício do perdão. O exercício do perdão é primordial, essencial para se obter felicidade, alegria e esse bem-estar emocional. Sem o perdão, nós não teremos cura emocional e nem bem-estar interior. A presença do perdão é imprescindível. Deus perdoou. Ele sabe. Quando Ele fala para nós perdoarmos, Ele exerceu. Nós só podemos perdoar uns aos outros porque primeiramente fomos perdoados por Ele. Então hoje, entenda algo, que a tua dor é grande. E você pode ter todo motivo, não estou aqui diminuindo os motivos da tua dor. Porque você pode ter esse motivo, não é? José, por exemplo. Quem foi José? O José foi aquele jovem lá que os irmãos dele tinham inveja dele, tinham bronca dele. E eles venderam o irmão. E muitos anos José foi separado do seu pai, da sua família que ele amava, do seu lar, do seu aconchego, da sua comida, do seu gosto, do seu país, das pessoas que ele tanto amava. Ele foi jogado, separado, por culpa de quem? Dos seus irmãos, que tinham raiva dele. José precisou, para ser quem ele foi, porque Deus exaltou José. Deus mudou a história de José. Mas José teve que fazer algo. Deus faz a parte dele. Mas na cura emocional, existe a parte que Deus faz e existe aquilo que vai promover que eu faço. Deus não vai perdoar por mim. Eu preciso perdoar. Deus não vai orar por mim. Eu preciso orar. Deus não vai ler Bíblia por mim. Deus não vai procurar cura por mim. Eu preciso procurar. Deus vai me curar. E aqui José precisou exercer algo
para que aquelas mágoas, mazelas, tristeza, revolta, sentimento de inferioridade, sentimento de tristeza que com certeza pegaram o coração dele. E muitas pessoas equivocadamente falam, ah, aquele dia que ele está lá no palácio dele e aqueles irmãos chegam até ele e ele começa a chorar, é naquela hora que ele perdoou. Negativo. José não perdoou naquela hora, porque Deus não poderia ter exaltado ele como o segundo homem naquela nação se não houvesse perdão na vida dele. Então, já há muito tempo naquela cadeia, quem sabe naquela casa de Potifar, naqueles momentos de dor, ele aprendeu a perdoar. E Deus honrou ele por causa do perdão. Hoje Deus vai te honrar. E vou dizer algo para você hoje. O teu perdão não vai só influenciar você e a tua circunstância. O teu perdão vai abençoar a tua geração. Os teus filhos vão colher o fruto do teu perdão. Porque quando você perdoa, você abençoa não somente a você e aquela circunstância, mas você abençoa a tua família. E a próxima geração vai ser abençoada pelo aquele um gesto e um ato do teu perdão. Os teus netos, filhos, netos, bisnetos vão colher o fruto do teu perdão. E você vai ser curado. O caminho para pessoas serem emocionalmente felizes é o caminho de abrir mão do nosso orgulho, abrir mão da nossa birra e falar: mas fez isso comigo, mas eu não merecia. Sim, nós não merecíamos, Jesus não merecia a cruz. Mas ele morreu. Não merecia aquela coroa de espinhos. Mas ele tomou sobre si. Então hoje talvez você não tenha merecido tudo isso que você passou. Mas mesmo não merecendo, mesmo sendo ferida, o caminho para pessoas emocionalmente felizes, para serem essa pessoa, é o caminho do perdão. Sem perdão, não haverá equilíbrio emocional, não haverá ajuste, equilíbrio, bem-estar interior. Nós estamos hoje falando sobre pessoas plenas, pessoas felizes, interiormente falando. E para que isso venha a acontecer, nós temos que perdoar. Tem outras atitudes também que nós vamos falar no próximo bloco aqui sobre, sobre essa questão, tá bom? Mas nós vamos agora para um pequeno intervalo, tá? Para a gente voltar com você falando sobre esse tema e nós vamos então agora rapidamente. E voltamos bem rápido com você. Bem, estamos de volta com você hoje falando sobre pessoas emocionalmente felizes, pessoas que têm uma vida plena, no sentido de estar com o coração desembaraçado, com o coração curado. Não estou falando de pessoas que nunca passaram por dor, por afronta, por dificuldade. Justamente essas que passaram por tudo isso, mas que em Deus entenderam que aonde abundou toda essa dor, a graça de Deus faz ela vencer. O amor de Deus. Deus nos dá as condições de nós triunfarmos. Porque Deus, ele reverte, Deus transforma. Interessante, nós falamos agora no último bloco sobre a questão do perdão, como ele é importante. Mas também entendermos que quando nós desejamos, quando nós sempre falamos, poxa, eu queria ser mais alegre, eu queria ser mais feliz, eu queria ser mais desembaraçada, eu queria ser mais assim, ter mais paz. Muitas vezes é porque ainda há presença de atitudes pecaminosas no nosso coração. E uma das coisas que suga a alegria, que tira ela, é o pecado. Que suga paz também é o pecado. E você pode falar, mas olha, quem pecou contra mim foi aquela pessoa que me feriu,
Foi aquela pessoa que mentiu para mim, que me denegriu, que me traiu, que fez isso e aquilo, tal e tal e tal. E sabe o que acontece muitas vezes? Aquela pessoa, sim, te feriu e você foi o injustiçado, você foi o ferido, mas se você não vigiar o teu coração, você acaba pecando também. Porque se você está tão ferido e tão magoado e você não entrega para Deus essa mágoa, ela se torna em ressentimento, você se torna ressentido, aí você se torna amargurado. E a amargura e o ressentimento, elas não ficam ali paradas, elas se desenvolvem, elas vão se desenvolvendo em coisas mais fortes. Daí passa de um ressentimento para algo chamado rancor, que é algo, é como se fosse um ácido que está te corroendo por dentro. Porque o rancor te leva ao ódio. E o ódio leva você a fazer uma loucura. E aí você fala: ah, mas ela me fez mal. Mas se você não cuidar, o mal está em você também, porque você não perdoou. E porque nós não perdoamos, nós acabamos pecando também. O pecado que o outro fez para mim foi feio, mas o meu também não é tão diferente, porque o pecado da falta do perdão, o pecado do rancor, o pecado do ódio, o pecado da amargura, que eu não deixei ser tratado no meu coração por Deus, está ali. Está ali roubando o meu equilíbrio, a minha paz emocional, meu bem-estar. E se eu não estou bem comigo, eu não vou estar bem com as pessoas. Você é uma pessoa difícil, recalcada, complicada, rixosa, mal-humorada, que a Bíblia fala, cuidado, em Hebreus 12, que essa raiz de amargura não se espalhe e contamine muitos. Quer dizer que então que o teu ressentimento, o teu rancor não fica só em você. Ele sai, ele é derramado, ele vai para fora e ele contamina e ele pega, sabe, outras pessoas que estão ao teu redor. E outras pessoas então vão sendo afetadas pela a tua falta de perdão, não somente você. Então pode se dizer o seguinte: então alguém te fez mal, machucou, feriu. E você está ferida. Mas se você. E foi um pecado que fizeram contra você, né? A traição, o adultério, a fofoca, a difamação, são atitudes pecaminosas. Muitas vezes uma pessoa foi muito assim. Eu não sei nem como expressar isso, mas é uma coisa muito triste. Talvez na tua infância você foi tocado de uma maneira que não devia ser tocado por alguém da sua família. Alguém abusou de você, de uma área tão delicada que é a tua sexualidade. E você tem mágoas daquela pessoa. Ela errou, ela pecou. Mas a tua mágoa e o teu rancor também é um pecado. Então precisamos nos arrepender dessa atitude. Porque a solução não é eu ter aquele sentimento também. Ah, fez isso comigo, vou fazer de volta. Nós não vamos ser felizes e nem curados e nem pessoas ajustadas e nem equilibradas com essa atitude. Então nós temos que correr para Deus. É isso aí. Ir para Jesus. Por isso que eu sugiro hoje, se você está passando por essa dor, que você vá para uma igreja. Eu fui. Na minha igreja, eu lembro quando eu fui afrontada pela dor que entrou para dentro da minha família, uma dor muito forte que eu passei decorrente a uma situação que me feriu. O meu refúgio foi na casa do Senhor, na igreja. Lá eu sentava e lá no meu lugar Deus falava, Deus tratava, Deus curava. Palavras vinham do altar. Pessoas, uma delas muito querida, especial, que sabia da minha dor, vinha ali comigo me abraçar, falar palavras de vida. Quero mandar um abraço para ela hoje, o nome dela é Socorro. E Deus tratava do altar com adoração e louvor. Eu começava a adorar o meu Deus. E Deus podia me curar desta maneira. Então vá para a casa do Senhor, vá para a igreja. Não pare de congregar. Porque na casa do Senhor haverá unção e poder para te curar. Porque quem está lá é Deus e a casa é dele, é Deus. Não há poder
em pastor, ao poder de Deus na vida daquele pastor, que tem unção e autoridade de Deus, mas é de Deus. Então vá, mas é necessário você reconhecer essa mágoa, reconhecer esse pecado, reconhecer esse ressentimento, essa amargura, esse rancor. Eu precisei reconhecer no meu coração, quando eu fui afrontada e ferida, quando eu dei guarida no meu coração para esses sentimentos. Tive que ser honesta com Deus e comigo mesma e falar isso aqui que está no meu coração. É isso? É. E pecado tem nome. Fala o nome. É rancor, é raiva, é ódio. É desejo de vingança. Para que você seja curado e desembaraçado. E você esteja no caminho para ser uma pessoa completamente, emocionalmente feliz. Uma outra coisa aqui, agora eu vou dizer de um outro lado da moeda. O que pode impedir que eu seja uma pessoa também emocionalmente feliz, curada, tratada? É a presença do descontentamento na minha vida. Quando eu estou descontente com a minha porção. Por que que isso aconteceu comigo e não aconteceu com ela ou com ele? Aí eu começo a olhar o que eu passei e fulano não passou. A gente não conhece a vida do fulano. Não sabe que ele também passou por mazelas, por dores, por tristezas. Não necessariamente igual a nossa, mas passou. E esse descontentamento gera algo chamado murmuração. E a gente começa a murmurar. Murmura por causa da dor, murmura por causa do problema, olha para o outro e sempre acha que a vida do outro é melhor que a nossa, e murmura, reclama. Isso não vai trazer bem-estar emocional e de alma e do teu interior para você. Pelo contrário, vai trazer, assim você vai ficar perturbado, vai ficar chateado, vai ficar sempre, sabe, descontente. Isso não traz paz nenhuma e muito menos cura. Então temos que entender que nós temos que abrir mão desse sentimento que é maligno, porque Lúcifer, quando ele caiu, aquele anjo de luz do céu, ele caiu porque ele estava descontente com a sua posição hierárquica, da sua hierarquia, né? Eu quero ser como Deus ou maior do que ele, Lúcifer pensava. Ele estava descontente, o descontentamento também é uma atitude gerada pelo orgulho. E o orgulho não permite ninguém perdoar. O quê? Me ultrajou, me feriu, estava no meu direito. Eu não vou perdoar. Sabe por quê? Porque a gente é orgulhoso mesmo. Precisamos, então, levar para Deus esse sentimento de murmuração, de descontentamento. E uma outra atitude também, que não promove bem-estar emocional, é a autocomiseração. Certa época na minha vida, eu ajudei muito uma amiga. E nesse momento de libertação, de muita dor emocional que ela tinha, eu senti, Deus me mostrou que ela não tinha mais cura e mais avanço na sua vida espiritual, a caminho da sua libertação, porque ela tinha muita pena dela mesma. E ela falou para mim, sabe, pastora, eu tenho muita pena de mim. Por que que Deus fez isso comigo? E Deus não fez isso com ela. Porque Deus não promove o mal, mas ele permite a adversidade. Porque Deus nos cura, Deus nos fortalece através dela. E através dela nós aprendemos a depender de Deus também. Em última instância, Deus cura, Deus transforma. Então, nesse meio caminho que ela estava ali, das lutas emocionais e dor, ela tinha muita pena, eu não mereço, porque eu sofro tanto. Tanto que sofrimento. E ela ficava naquilo, e aquilo era uma boa oportunidade, vamos dizer, era um gancho, era o que o inimigo dela, o diabo, o teu inimigo também, o meu, queria. E é ali que ele deitava e rolava, que ele segurava, que ele prendia ela na dor emocional dela. Ela não era liberta da dor emocional, justamente porque ela tinha muita pena dela mesma. E é isso que o inimigo quer fazer com você também. Ele quer colocar esse sentimento de coitadinha. Você não é uma coitadinha. Coitadinho é o teu inimigo. Ele sim é coitadinho, coitado. Porque ele está fadado à destruição. Ele está fadado ao inferno.
Você não. Você tem solução em Cristo Jesus. Por isso Jesus veio, por isso que Jesus morreu, para desfazer a obra desse miserável, para destruir as obras do diabo. E ele trabalha, o diabo trabalha nas emoções, trabalha com raiva, com ódio, ferida. Ele ama ver pessoas feridas, porque ele não quer que essa pessoa ferida libere o perdão, porque o perdão é o passaporte para a tua vitória. Passaporte para o teu bem-estar. E o teu inimigo não quer ninguém bem. Ele quer todo mundo murmurando, reclamando, com pena. Então hoje você vai atentar a esse sentimento no teu coração. Se ele está aí, você vai tratar ele. E isso é uma coisa que todos nós somos tentados, inclusive eu. Tem momentos na minha vida que eu falo, ai meu Deus, por que que isso está acontecendo? Sabe, vê aquele desejo sobre mim, eu tenho que ser honesta com você. Vê aquele desejo sobre mim de querer ter pena de mim. Todo mundo passa por isso, mas a gente tem que falar, não, eu não sou uma coitada. Eu tenho Deus na minha vida. E o meu Deus que eu tenho, ele me ajuda, ele me fortalece, ele me perdoa, ele me dá graça e condições de perdoar, de vencer, de ser curada aos pés da cruz, porque o lugar da nossa cura é na cruz de Jesus. Lá o orgulho cai, lá a maldade cai, lá o ressentimento cai, lá tudo é deixado, porque lá Jesus venceu tudo isso por você e por mim. Então nós precisamos entender que esses sentimentos não promovem a cura que precisamos. Eu tenho aqui mais coisas, mas nosso tempo é curto. Mas eu quero deixar 3 versículos com você hoje. Esses versículos me ajudaram muito no meu processo de cura, onde eu vi em Romanos 5, versículo 20, que aonde abundou a dor do ultraje, a dor do pecado, Deus fala que a graça dele superabundou, a graça dele foi maior para tirar aquele pecado e me purificar e me dar vitória e bem-estar emocional. O segundo versículo que Deus sempre me ajuda e eu sempre amo ele está em Romanos também. E é Romanos 8, 28 que fala assim, todas as coisas que acontecem na tua vida, quer sejam afrontas, coisas difíceis, mas problemas, adversidade, traumas, todas as coisas, não é só coisa boa não, todas, isso inclui, eu vou ler aqui algumas delas, isso inclui, sabe, maldade, afronta, decepção, perda, injustiça, tudo isso, todas elas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Você ama a Deus? E se Deus está permitindo essa dor na tua vida, porque Deus está trabalhando algo melhor. Ele vai transformar isso em bem. Creia nessa palavra. É a palavra de Deus, não é a palavra de um autor, de um homem. Foi um homem chamado Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, que falou essa palavra. Todas as coisas contribuem para o bem na tua vida. E uma outra palavra que eu amo foi dita pela boca de José. Quando os irmãos dele traíram, foram maus, e ele estendeu a mão e trouxe aqueles irmãos para junto dele, ali no palácio, deu casa bonita para eles, tirou daquela terra da fome, trouxe para o Egito, exaltou, honrou. Mas passou um tempo, o pai que unia, que era o elo entre eles, morreu, que era Jacó. E os irmãos ficaram com medo, falaram, ah, agora o papai morreu, o José vai, ó, vai descontar e vai vingar da gente. E eles chegaram para José com muito medo, expressando esse sentimento para José. Ah, José, o papai morreu, a gente está com medo agora, o que você vai fazer com a gente? Sabe o que José falou para eles? Ah, aquilo que vocês intentaram para o meu mal, Deus reverteu para o bem. Ele falou, aquilo que vocês planejaram para ser minha desgraça, Deus sabia tudo isso que iria acontecer, mas Deus, ele transformou esse sofrimento em glória, ele reverteu para o bem. Deus usou tudo isso, mas para um bem maior, como nós começamos a falar no começo do programa, aquela teóloga falou, né, que Deus não aboliu o mal, mas ele transformou o mal, ele trouxe algo bom, Jesus. Quando Jesus morreu na cruz, ele não interferiu e falou, não, vou tirar Jesus daquela cruz.
Ele permitiu que Jesus morresse na cruz. Aqui, eu vou ter, quero repetir aqui na íntegra. Diz assim, Deus também não impediu. Não impediu que Jesus fosse morto. Mas daquela morte ele trouxe a ressurreição e a nossa salvação. Então, quando José respondeu essa palavra, eu quero ser bem coerente a ela. Eu vou abrir minha Bíblia aqui rapidamente. No último capítulo de Gênesis, que é o capítulo 50. E é o versículo, se eu não me engano, é o versículo 20. E vou terminar, porque eu acho que é muito propício para esse momento onde estamos falando de cura, de bem-estar emocional. Vós, na verdade, José falou para eles, ah gente, não tema, não fica com medo não. Acaso estou aqui eu no lugar de Deus? Ele falou, vocês na verdade intentaram mal contra mim, porém Deus tornou o mal em bem. Todas as coisas contribuem para o bem. Deus transforma o mal em bem. Ele falou, Deus tornou todo esse mal em coisa boa, para fazer vocês verem agora que Deus está usando isso até para conservar vocês em vida, suas famílias, tudo isso, Deus me trouxe para cá, foi necessário eu sair de lá, foi necessário eu ser mandado para o Egito, foi necessário tudo isso, a dor, para que hoje nós tivéssemos um escape, tivéssemos vida, tivéssemos o que temos hoje. Ele entendeu que todas as coisas contribuem para o bem. Isso vai lhe ajudar a ser uma pessoa emocionalmente feliz, mesmo em meio à dor, mesmo que agora a afronta bate na tua porta. Você não pode depender dessas circunstâncias para ser feliz. Essa é uma outra coisa também que eu quero terminar essa ministração, é que a gente fala assim, alguém me tratou bem, alguém está legal comigo, meu esposo me ama, minha família me ama, está tudo bem, então eu estou feliz. Nós não podemos depender e ser feliz ou ter nossa felicidade baseada em como as pessoas tratam a gente ou como a circunstância da vida está nos tratando. A vida está muito bem, eu estou feliz. Deus quer que nós sejamos felizes, mesmo quando a vida não está tão bem, quando a circunstância não está boa, quando tem dificuldade, que não seja atrelada o nosso bem-estar emocional às circunstâncias em volta de nós. É isso que Deus quer para você e para mim. Que nós tenhamos felicidade, paz nele e não nas coisas, pensando que elas vão promover o meu bem-estar. Mas o nosso bem-estar, a nossa âncora é Jesus. Nele a gente se ancora, nele a gente é feliz, nele a gente tem paz, nele a gente vence, nele temos a nossa vitória. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, nós vamos voltar com você, vamos voltar orando com você, daqui a pouco mais estaremos em oração. Estamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar. Nós temos pouco tempo, a gente vai diretamente na oração e na oração falaremos os nomes. Amém. Senhor Jesus, nesta hora nós colocamos a causa, Senhor, da Lidiane, Pai, de todas as pessoas por quem ela intercede. Pai, nós colocamos agora também a vida da Shirlene nas Tuas mãos, Senhor, pela saúde dela. Nós clamamos, Senhor, hoje pela saúde da Norma, Pai, a Tua serva. Venha tocá-la com cura nesta hora, Senhor Jesus. Nós clamamos pelo Paulo Bruno, que está internado no hospital nesta hora. Nós clamamos, Senhor, pela vida do Marcelo Xavier. Nós clamamos, Senhor, nesta hora, Jesus, pela vida da Neide Bastos, a Tua filha lá do Rio Grande do Sul, que está nesse momento ligada conosco. Nós clamamos pela vida, Senhor, da Dilce, Senhor, que Tu venhas abrir portas de emprego, que Tu venhas, Senhor, dar vitória nesta causa. Nós oramos nesta hora também, Senhor Jesus, pela vida da Vânia, Senhor, que Tu venhas abrir porta de emprego para a sua família, Senhor, pela família do Almir, Senhor. Nós oramos hoje pela Soraya, abre portas para Tua filha também, abre portas hoje, Senhor Jesus, para todos aqueles que estão clamando, Senhor, a
Ti. Nós oramos nesta hora pela Letícia, pela vida do Marcos, que está enfermo. Nós entregamos cada um, Senhor, nas Tuas mãos. Nós oramos nesta hora, Senhor Jesus, pela Rose, pela sua mãe, Senhor, neste momento que está internada. Senhor, vem agora libertar, Senhor, os cativos, esses que estão no vício das drogas, o Misael e o Samuel. Nós oramos por estes jovens, Senhor, dá eles, Pai, esta libertação pela qual esta mãe clama, Senhor, este Pai. Nós oramos pela libertação, Senhor, do filho da Maria da Silva. Nós oramos, Senhor Jesus, pela libertação do Vinícius. Nós oramos pela libertação, Senhor, destes jovens, Pai, que estão nas drogas. Nós oramos pela libertação do Janilson, da Suane, Senhor, que haja paz nessa família. Nós oramos, Pai, pelo pedido da Glória, pelo pedido da Dilce. Cada um aqui, Senhor, vem olhar, Pai, venha tocar, Pai, venha mover a favor dos Teus filhos, em nome de Jesus, em nome de Jesus, dando vitória, Pai, para cada causa, cada pessoa, cada dor, cada impossibilidade. Reverte, Pai, transforma o sofrimento em glória. Pai, dá força também para todas as mães que oram, para que elas continuem orando, buscando a Tua face, que ninguém desista, que ninguém vai ali falar, vou parar de orar, mas que todos nós sejamos perseverantes, porque, Senhor, Tu és o Deus que opera o impossível quando nós oramos e perseveramos. Em nome de Jesus, nós Te louvamos, Pai. Amém, amém, amém. Vamos continuar, perseverar, vamos estar na presença de Deus continuamente, não cesse. E não fala, é impossível, sim, para você e para mim é. E diga para Deus, Deus, para mim é. Mas para Ti, Senhor, nada é impossível para aquele que crê. A Bíblia fala, haverá coisa demasiadamente difícil para mim, diz o Senhor. Para Deus não tem nada impossível ou difícil. Amém? Porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Creia e clame por esta palavra. Fique na paz de Deus e na graça. E até nosso próximo programa.